$30. Senhor Jacob Schmidt, com $30, o que é que dá para comprar? 10 pares de meia, talvez? Senhor Jacob Schmidt, eu vim de Havana, mas a minha mãe era branca. Ela sempre me dizia, minha filha, não se venda por poucos dólares igual eu me vendi. Veja bem o que restou de mim, senhor Jacob Schmidt. Pense bem, senhor Jacob Schmidt. $30? Pense bem, senhor Jacob Schmidt.